Fala galera do canal AirsoftGaff, mais um dia de vídeo para vocês. Para quem não me conhece, tá chegando nesse canal agora, eu sou o Rocha e hoje, galera, a gente trouxe um review, né, de um equipamento. Para quem não conhece, aqui é o Bebê. O Bebê de vez em quando vem aqui fazer uns vídeos. Quando o Felipe tá de férias, eu convido ele para fazer uns vídeos. É a reserva, o time reserva. E o Bebê trouxe aqui uns óculos que ele recebeu da marca e a gente fez aqui uns testes com esses óculos e vai mostrar aqui para vocês. Vai apresentar, né? Vai apresentar aqui para vocês. Tenho aqui dois modelos, o Nighthawk, que é este modelo que eu vou apresentar, e o Tomcat. O Tomcat tem uma particularidade, que ele é fotocromático, então ele é aquele óculos que quando você está dentro de um compartimento, a lente está clara, e quando você vai para fora de um compartimento que está mais claro com a luz solar, ele escurece. A particularidade do Nighthawk é que ele traz três lentes, a clara, a smoke e a laranja. Mas antes do Bebê, da gente mostrar esses equipamentos mais de perto, Filmake, solta a vinheta. Eu vou começar aqui então mostrando o primeiro modelo, que é o Nighthawk. Vou começar pelas lentes, ok? Então aqui as lentes laranja, as lentes transparentes e já instalado as lentes escuras, ok? É um modelo fixe, gostei muito desse tipo de modelo, já é o que já estou mais habituado a jogar. Vou mostrar então agora o modelo Tomcat. Então esse aqui é o modelo Tomcat. A particularidade desse, como eu tinha dito, é que ele, quando está dentro de um edifício, está com as lentes mais claras, mas basta a gente ir para uma zona com a luz solar que ele começa a escurecer sutilmente, né? Ele não faz aquela transição de uma hora para outra. O bom desses óculos para quem está jogando CQB e mata é quando você está de fora, está com as lentes escuras porque está a receber a luz solar. E quando entra dentro de um edifício, você não se preocupa com aqueles cantos mais escuros, porque até mesmo quem está a ver pelo lado de dentro, ou seja, a visão de quem está usando o óculos, mesmo que ele esteja com as luzes mais escuras, não fica assim com a visão tão obstruída por causa do escuro da lente. É uma lente perfeita e é bem resistente até. Para pôr à prova tudo aquilo que eu disse dos óculos, não só serem bonitos, mas também aprovarem a proposta deles, vamos então passar aqui para os testes, ok? Partiu. Visto o take dos disparos, vocês notaram que eu também fiz um teste hardcore, ou seja, um teste muito agressivo, que se eles aguentam esses tipos de teste é porque numa distância maior vão sempre serem resistentes, ok? Como viram, eles marcaram bem na parte de cima, chegando até a rachar a armação, e nas lentes ficaram pequenas marcas, o que é normal com a distância que foi feita, e nas armações desse modelo do Nighthawk também. O modelo Tomcat foi um modelo que aguentou bem os disparos nas armações, não rachou, não fez qualquer tipo de fissura, amassado, as lentes marcaram como no Nighthawk. O que quer dizer? Estão aprovados porque fizeram a sua função principal, que é proteger a sua visão, né, que é o mais importante para nós. É seguro usar esses modelos da Suicize.
É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilha com seus amigos. Aqui na descrição desse vídeo vai estar o Instagram da marca, o Instagram do Bebê, o meu, do Felipinho, do Filmake. E vou fazer mais alguns vídeos aqui. O Bebê ainda vou ter mais algumas apresentações de outros materiais que eu recebi de outros também. materiais aí. E quero agradecer aí a oportunidade de mais uma vez voltar aqui. Tamo junto.